peixes. Bem-vindo ao seu horóscopo de hoje. Você sente que os conflitos ao seu redor não te afetam, mas você tem a chave para resolvê-los? Hoje, os problemas ao seu redor não te afetarão diretamente, mas será você quem terá a capacidade de resolvê-los com grande habilidade. Através de suas relações pessoais, você encontrará uma excelente oportunidade para elevar sua moral e se sentir mais confiante. No entanto, você precisará controlar suas emoções, pois pode se sentir tentado a impor suas ideias de forma brusca. Amor. Novas oportunidades no amor se abrirão para você, seja através de um encontro inesperado ou de uma reflexão profunda sobre o que realmente deseja. O futuro sentimental brilha para você, é hora de abrir suas asas. Dinheiro. Sua capacidade de adaptação se manifestará com força, sem que você precise fazer grandes esforços. Flua com as circunstâncias e verá resultados positivos. Trabalho. Sua eficiência no trabalho permitirá que você se destaque e aprofunde em tarefas que exigem precisão. Você fará isso com facilidade, aproveitando ao máximo seu potencial. É isso por hoje. Obrigado por me acompanhar nesta jornada astrológica. Espero que seu dia seja cheio de boas energias e grandes oportunidades. Nos vemos amanhã com um novo horóscopo. Tenha um ótimo dia!